amigo do bairro. De infância. Nascido e criado aqui, ele. O governador tem que dar uma resposta. Não é os homens dele que tá na rua. É os homens dele. Entendeu? Porque não adianta a gente fazer justiça com as nossas próprias mãos. Não vale a pena. E a gente não tem poder pra isso. Agora o Estado que tem que dar resposta. O governador que bota os homens dele pra entrar na comunidade atirando. Tirando vidas inocentes. Não tem hora. Não tem horário. Se as crianças saírem da rua ali agora, se passar um motoqueiro, eles desconfiarem e saírem atirando. Não é justo isso. Também a gente não pode calar a boca, senão vai ficar mais um na estatística, né? Vai ficar mais um. Só Deus sabe a falta que ele faz aqui pra gente. Só Deus. Eles assassinaram meu genro, assassinaram. Eles assassinaram um homem que faz projeto. Todo mundo, criança até idade. Sou nascida e criada em comunidade. A gente sabe como é que funciona, porque é muito fácil a gente criticar quando a gente mora no apartamento da Zona Sul e falar que é errado. Mas eu sou a favor. Se tiver portando fuzil, eu sou a favor. Eu sou contra quando você tem operação e chega já a polícia atirando em morador, que a gente sabe que acontece, invade casa, revira tudo. Agora, com relação a bandido, eu sou a favor, sim. Fazer segurança, para dar segurança institucional, não é segurança. É normal, numa situação como essa que nós estamos vivendo, é normal, de confronto, né? Nós estamos vivendo uma situação de confronto, em que eles estão testando o limite da polícia e do governante. Nós não vamos agir com leniência com quem tiver de fuzil. E o recado está dado: não quer morrer, não ande de fuzil na rua. Então, vamos dizer assim, é um sentimento dúbio, é um sentimento contraditório. Quer dizer, de um lado, as pessoas clamam pelo Estado, clamam pelo governador, clamam pelas forças de segurança para poder se livrar dessa opressão, milícia, o tráfico, mas, por outro lado, desconfiam dessas forças ligadas ao Estado, principalmente da Polícia Militar. Por quê? Porque não apenas porque suspeitam que muitas vezes existem relações aí promíscuas entre a Polícia Militar e essas organizações criminosas, como também questionam muito como é que a Polícia Militar hoje faz uma operação na comunidade. Eu não sou traficante hoje, provavelmente porque eu tive acesso à educação e cultura. É assim que se resolve, é assim que você. É dando opção para pessoas
que você tira elas do mundo do tráfico. Uma criança não quer ser traficante. Ela quer ter respeito, ela quer ter o dinheiro dela, ela quer usar uma roupa legal, ela quer viajar, ela quer viver. Ela não quer morrer, ela não quer tomar um tiro, ela não quer usar droga. Se você dá a oportunidade para as crianças terem acesso a isso, o processo vai se desenvolvendo, assim.